Fala galera, tudo bem? Eu sou Daniel Silveira e estou muito feliz e honrado por estar aqui gravando Sala do Groove 2, né? De 2020, que a gente gravou o primeiro em 2019 em Goiânia, e estou muito feliz de estar gravando na minha terra aqui, Natal, que é Belo Horizonte, com grandes músicos que participaram do 1 também, estão participando, e outros cantores também talentosos. Eu estou tendo muita honra de estar idealizando mais esse projeto e muito feliz e muito honrado de fazer um som para vocês. Estou muito feliz, obrigado mais uma vez a todos os parceiros e todos envolvidos nesse projeto. Muito feliz, muito obrigado a todo mundo. Então vamos que vamos. Um abraço, fica com Deus, tamo junto. É nóis! Tô numa mesa com quatro cadeiras. Aqui já tem três enganados por ela, bebendo, esperando a rasteira que cê vai levar do lar. Fica tranquilo que a quarta cadeira